Oi de novo! É bom ter você comigo em mais uma aula, dessa vez para trabalharmos os membros inferiores. Por passarmos muito tempo sentados, é importante exercitar também as pernas, para evitar problemas circulatórios. Chegou a hora da primeira aula em pé. Portanto, se levante e deixe a cadeira de lado. Passada, eu quis mostrar que é possível fazer a ginástica laboral sem o vestuário normal de atividade física. Nesta também. E não é por causa do jeans só. Eleve os joelhos 5 vezes, com um movimento lento e amplo, ajudando a ativar a região. Agora, flexione as pernas 5 vezes, encostando os pés nos glúteos, também com movimentos amplos e lentos. Mantendo o equilíbrio, faça 5 movimentos circulares com os pés para cada lado. Caso necessário, se apoie na mesa ou na cadeira. Terminando os movimentos com o pé, repita a ação com o outro. Para ajudar a fortalecer a região, faça um semi-agachamento isométrico. Inicie o movimento de sentar e, com os joelhos a quase 90 graus, segure na posição por cerca de 15 segundos. Agora, eleve o corpo por 10 vezes, ficando na ponta dos pés e voltando. Esse exercício tem mais eficácia sem o salto alto. Para alongar um pouco, junte os pés e, com as pernas estendidas, desça tentando tocar as mãos nos pés. Não precisa exagerar, respeite seus limites. Na sequência, com os joelhos ainda encostados, flexione uma das pernas, tentando encostar o pé no glúteo. Faça o movimento também com o outro lado, mantendo sempre o tronco alinhado. Balance as pernas para relaxar. Muito bom! Mais uma aula que fizemos, mais qualidade de vida. Chegou a hora da dica do dia. Ajuste o brilho do seu monitor. É uma dica simples, que trará maior conforto visual, diminuindo a incidência de luz nos seus olhos. Sempre que ficar muito tempo sentado, repita a aula. E em breve estarei de novo com uma nova série de ginástica laboral. Até o próximo play!